Mulher levanta a criatura, eu levanto morto-vivo. Morto-vivo já tá morto, como é que ela vai matar de novo? Isso é uma boa discussão filosófica. Tá, eu apertei aqui, o que que vai rolar? Goblins. Chega aí, goblins, que é nóis. Goblin. Só vamos. Ó os goblins. Assim, cadê meu summon? Só pra eu saber. Ah, teleportado pra fora. Uns goblins aqui pra baixo. Vamos summonar mais uns bichos aqui. Dano, um de ouro. Tamo junto. Só vamos. Que isso? Ah, é porque a vida selvagem está se comportando de forma estranha, né? Então é isso. É isso que ele quis dizer. Mas o morto-vivo pode virar um morto-vivo. É, tipo, morto-vivo no máximo vai virar um morto-vivo. Então é isso. Ele vai falar o quê? Nossa, matei um morto-vivo. Não faz nem sentido essa frase. Já pensaram nisso? Agora vocês entendem porque que necromancer é OP. Tipo, como que você vai fazer? Cara, eu preciso ativar isso aqui. Como que eu ativo, será? Essa construção é excessiva mesmo pra goblins, né? Ah, tem uma aranha aqui que ficou pra trás, ó. Coitado. Vamos matar. Minha mãe mandou eu escolher esse daqui. E aí, plantinha? Uou, pera aí, amizade. Aí fui zoar, né? Tomei um dano na cara que é pro bicho mostrar só o que veio. Pera aí, eu andei pro lado, tá zoando. Ah, é o C, né, que tá zoando. Ok, peguei dinheiro, recompensa, etc. XP, nóis. Uma vidinha aqui no chão. Ah, tem, assim, não é por nada, não. Mas tinha uns goblins batendo, não sei, você não tava fazendo nada. Eles podem morrer de morte morrida. Mata goblin, só se mata, bicho desgraçado. É, goblin você não conversa, você mata. Cara, eu tento pular nesse jogo o tempo inteiro. Por que que não colocaram a habilidade de pular? Sério, eu quero apertar a barra de espaço, eu quero pular. Toda hora eu aperto a barra de espaço nesse jogo, galera. Vocês não têm noção. Provavelmente o cara vai me mandar continuar sozinho e falar, ah, agora você vai, porque, né, a vida é legal e eu vou ficar aqui, meu pé deu uma raiva. Oh, conversando a abobrinha aqui, os goblins me atacando. Morto com sucesso. E não é meus mortos-vivos que estão mortos. Cara, pra onde essa mulher foi, hein? Meu Deus, ela, sério que deu tempo dela andar isso aqui tudo? Nossa, eu morro de vontade de pular nesse jogo aqui. Toda hora aperto barra de espaço. Sou jogador de WoW, né? Então, quem joga WoW pula o tempo todo. O que tá rolando aqui, meu querido? O elemental tá corrompendo o ídolo? Não deixa não. Vamos quebrar ele no pau agora. Vamos quebrar ele no pau agora. Não vai ser assim não, meu querido. Não vai ficar assim. É, errei a machadada. Ai, ai. Vai me dar porrada. Pera aí, amigo. Amigão. Não. Pera aí. Não é assim, não. Deixa eu chamar meus amiguinhos aqui pra me ajudar. Ai, ai. Me acertou. Ai, ai. Tomou, hein? Tomou. Ai, ai, ai. Eu tomei também. Não tomei, não. É nóis. Saquinho de dinheiro. O elemental. Tá zoando? Não consigo parar ele. É, o elemental tá fazendo isso aí e eu não consigo fazer nada. E aí? Eu errei a machadada de novo? Tá zoando, né? Não, pera aí. O que que eu te fiz? As energias dos Edron agitaram alguma coisa. Aquela mulher deve estar por trás disso. Você deveria olhar pelo seu rastro. Você deveria procurar pelo seu rastro. Tá bom, vamos procurar pelo rastro dela. Chega aí. Jesus aqui com a pira desse jogo. É tipo um diabo. Exatamente. Só que ele explora o mundo do Magic, tá? Bem legal, bem interessante, bem criativa a forma que ele explora o mundo de Magic, pra falar a verdade. As classes são decks, tá? Basicamente. E pra cada classe, você vai adquirindo magias novas, só que essas magias novas são cartas. E essas cartas são retiradas do deck. Por enquanto, eu posso usar só duas cartas de uma vez, tá vendo? Posso tirar do meu deck. Meu deck, ele é formado de várias cartinhas aqui, tá vendo? Então, quando eu uso uma carta, quando eu uso uma dessas, outra pode vir pro lugar. Uma das coisas que eu quero olhar aqui é o seguinte. Cara, eu não tô explorando, né? Às vezes eu deveria estar explorando. Vamos ver se vale a pena. Porque no Diablo, você quer explorar cada canto do jogo, né? Talvez isso aqui... É, por enquanto, não. Cuidado aí, gente. Vocês morrem. Ah, não. Você para com isso. Você tá... Você sumona uns bichos igual os que ela sumona, pô. O que você tá fazendo aí, ô? Para com essa zoeira aí. Vamos pegar o Ater Elemental aqui de pau. E aí, querido Ater Elemental. É nóis. Tamo junto. É isso aí. Vamos na cara. É isso. Tchau. Nem isso aí. Vamos pro próximo. Aqui, outro Ater Elemental. Pega ele de pau aqui. Ah, o cara teleportou? Ficou com medinho? E agora vamos pegar aquele NPC ali no pau. Ó o cara dando porrada ali, né? Ó lá. Ó isso aqui, olha. Ah, para, pô. Zoando.
Easy, nem suei. Vamos falar com o Proxion aqui. Proxion, e aí, meu querido? Eu posso sentir a magia que está sendo dissipada. Você conseguiu, Outsider. Obrigado, Proxion. É nóis, tamo junto, tá? Eu tô aqui pra cumprir serviço dos outros Planeswalker mesmo, né? Vocês já sentiram isso, tá? Beleza, ganhei algumas recompensas. O Butcher, o Waiting Souls aqui, o Unrefined Aether e 500 de gold, 1500 de experiência, é isso aí. Só vamos pro outro plano, vamos continuar seguindo a mulher. Ok? Aparentemente tem um outro necromancer aqui comigo, né? Uou, pera, não, pera. Aquilo ali é alguém jogando, galera. Aquilo ali é o Kevin. Ô, Kevin, vem cá, amizade. Vamos conversar aqui, cara. Olha nisso aqui de novo. Pera aí, ô, Kevin. Kevin, cadê o cara? Ali, ó. O cara é BR. Ô, Kevin, e aí, meu querido? Pera aí, amizade. Você é necromancer também? Nós é, vamos trocar uma ideia aqui. Tá bom, então jogamos o tutorial. Vamos conversar com a Nissa aqui agora. Agora começa o jogo de verdade. Já virou MMO. Você perdeu o rastro, né? Do seu companheiro Outsider. Eu mesmo... O quê? Eu mesmo, Pursuit? O que é Pursuit? Quem que é Leylines? Carrega mana de um plano, como as veias carregam sangue. Os únicos que fazem aquilo ali, etc, etc, etc. Tá bom, só vamos, vai. Isso aí, eu encontro ela pra você, porque eu tô aqui pra fazer serviço pros outros. Aparentemente. Então eu peguei o Impalá, um Sorcery, né? Beleza, ok. Um spell, não é um summon, beleza. E aí, meu querido? Outro Kevin. Todo mundo é Kevin aqui. Será que eu sou Kevin também? É tipo Minions, entendeu, galera? Eu consigo ativar isso aqui agora? Não, né? Ok. Então, aparentemente, eu estou a 1,2 km de distância do lugar que eu tenho que ir. Eu apertei tab de novo porque eu achei que era um mapa. Cara, eu preciso abrir o mapa. Quero abrir o mapa. Pronto, abri o mapa. Yes! Onde eu tenho que ir? Tenho que vir aqui. Então, vamos pra lá. É nóis. Só vamos. Deve ser isso. Espero que seja isso. Tô indo lá. Será que esse aqui é o Kevin também? Eu apertei tab. E aí, Kevin? Você é o Kevin? Não, não é o Kevin, não. Let's go. Aparentemente, eu gostei dessa direção aqui. Porque repara, galera. Conforme você vai girando o mapa e tal, não sei o que, ela aponta pro lugar certo. Alguém mate essas coisas. Oh, não. Ai, meu Deus. Ajuda. Vou ajudar o cara, né? Pressiona o cara lá. Uou, pera aí, amizade. Pera aí, não. Pegou no relaxo, pô. Machadada neles. Salva. Oi, oh, e aí, Kelvin? Mais um, ó. É o mesmo, né? Salve, Kelvin. Kelvin não quis falar comigo. Sacanagem, pô. Ô, oh, tô sendo educado aqui, cara. Ah, pera aí. Ô, oh, ativa aí, pra nós. O cara me sacaneou, pô. Mandou um monte de moço aqui pra cima de mim. Não, tchau. Não quero mexer com isso aí mais, não. Vamos ativar os portais que eu ganho mais. Vamos voltar pra base, né? Cara, essa explosão é muito forte. Apesar dela sacrificar dois zumbis, mas é muito forte. E aí, Goblin? É só reclamar, né? Ah, não tem bicho no mapa e tal. Aí. Ops. Acho que me empolguei ali. Oi, e aí, Kelvin? Cara, o Kelvin tá me perseguindo, pô. Entra na live aí, pô. Ó, meus amiguinhos. Nossa, eu sumonei um negócio lá do outro lado da terra. Que porra é essa? Pera aí, não. Eu apertei tab. Que foi aquilo ali, cara? Esse mapa tinha que ser mais transparente, de verdade, pra se jogar igual o diabo. Pera aí, eu sumonei um negócio aqui. Cara, olha isso. Uau. Olha a quantidade de dano que isso tá dando. Tá, deixa eu prestar mais atenção, porque senão eu vou acabar morrendo aqui. Se bem que minha vida, eu tô sentindo que ela tá enchendo. Ela enche de alguma forma. Os bichos dropam bastante cristais de vida aqui. Cara, será que esses pontos verdes são outras pessoas? É, de fato são. Os meus summons estão dando um passeio por aí, né? Os caras resolveram ir lá do outro lado do universo chamar os goblins. Por que não, né, summon? Morreu, meu querido. Campeão ou não, caiu. Deu 18 de ouro. Eu quero descobrir pra que serve esse ouro ainda. Ai, ai. Pera aí, amizade. Uou! Tá, então aqui que a porra fica séria. Tá, entendi. Beleza. Já entendi onde que o bicho pega. Uau! Quantidade de bicho, tá vendo? Holy cow! Tô tentando matar meus monstros, galera. E eu nem tô zoando, eu realmente... Ai, ai. Sabia que eu ia tomar dano. E eu nem tô zoando, eu realmente tava tentando matar meus bichos. Cara, olha o tanto de summon com 3 necros. Ah, é muito summon, galera. Fala sério. Cara, é
só summonar aqui e deixar. Não consigo saber qual é você. Eu sou o do meio da tela. Olha o cara destruindo o negócio aqui. Nem vi. Energético e legendário. Cara, muito Diablo, né? Muito Diablo. Cara, é muito dano. Três necros juntos é muito dano. Mais um bicho aqui. Peguei nível 3. Nossa, eu sou um monstro. Olha o cara lá arrebentando o cristal. Deixa não, pô. Essa magia de dano em área que sacrifica o bicho é muito OP. Tipo, é muito OP. Um cara aí também que tá com a magia bem roubada. Sei lá, deveria ter um medidor pra ver quem tá mais... tá dando mais dano na dungeon e tal. Pega os da direita que eu pego os da esquerda. Até que nós estamos indo bem aqui. Porrada de bicho aqui pra trás. Uou, pera aí. Essas aranhas que elas estão com essa aura, eu não sei porquê. É, amigão, vai cair um demônio aí em cima de vocês. Sorry. Ei, amigão, seguinte, eu segurei os negócios lá pra você. Obrigado. Passar bem. Peguei meu baúzinho. Abre o baú aí e vamos ver o que vai rolar. A gente foi pra outra ilha, será, galera? Peguei o Absal, Unhearted, Impalar, 1500 de Ether não refinado, 615 de ouro e XP. Interessante, galera. Gostei desse esquema de dungeon. O que vocês acharam? Ok, galera, vamos falar ali com o Iliad, tá? Ou a Iliad. Como que eu uso o fucking teleporte? Por que eu não posso usar isso aqui agora? Por quê? Eu quero usar o teleporte. Filho da mãe, vai me fazer andar 901 metros. O Al Carvalho tá aqui, hein, Al? Bem que eu cheguei a tempo, hein? De nada, viu? Pera aí. Quero um loot aí também. Tá zoando? Skirmisher complete. É isso. E peguei nível 4, hein? Eu quero saber pra que serve exatamente esse nível. Chegando lá na base pra falar com o cara, nós vamos abrir o deck, vamos abrir os negócios aqui e dar uma olhada, tá? Dá uma pesquisada, ver se tem uma árvore de talentos, ver se tem alguma coisa diferente assim. Falar com a mulher aqui, vamos cumprir nossa missão. Fala mais aí, o que você precisa? Vou tentar, estou honrado. Mentira, não tô não, cara. Porque desde que eu cheguei aqui eu tô fazendo coisa pros outros. Galera, vamos apertar tab aqui, vamos dar uma olhada no que rola, tá? Spell type, tal, isso aqui é só a library. Vamos ver o que tem na loja aqui. Pronto, a gente já sabe pra que serve a grana, né? É pra comprar o Planeswalker Bundle. Um Bronze, Silver ou Gold Tier Prize. Um Silver, Gold ou Grand Tier Prize. Anniversary Dimitri Assassin. Não, tem algum pack. Battle Pass, tem a mínima ideia pra que serve. Aparentemente a gente tem que gastar dinheiro, né? O Gold aqui. Ganhar dinheiro completando as missões diárias e as semanais, ok? Premium Battle Pass você habilita mais costos, mais fantasias, né? Mais vestimentos, basicamente. Premium Plus Class ganha 15 níveis. Agora eu quero saber pra que servem os níveis. Tá bom, então... Pay to win, né? Provavelmente um nível vai aumentar isso aqui. Ah, é exatamente. Ó, cada vez que você ganha um nível de classe, você ganha XP o suficiente... Ou você ganha XP o suficiente pra maximizar o nível de classe. Você vai ganhar um nível de planeta. Não, tá bom, isso eu já entendi, mas... Nível máximo, galera, 320. Meu Deus, 320? Tá zoando. Não, embaixo do necromancer, ok, tem um nível aqui, mas... Mas é isso.